Olá, belezurinhas do meu canal, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Hoje eu trouxe um artesanato super fofucho para ensinar para vocês. Vocês me pediram para trazer mais peças de decoração e hoje a gente vai aprender a fazer umas almofadas. Almofadas com tema de ratinho. Uma fofura, gente! Muito fofo mesmo! Dá para você fazer, vender e ganhar um dinheirinho e aumentar a renda aí no final do mês. E se você não quiser fazer para vender, faça para você, para decorar aquele cantinho que tá sem graça na sua casa ou para presentear as pessoas que você ama, tá? Então, gente, antes da gente começar nosso artesanato de hoje, curta os nossos vídeos. Pega lá o vídeo preferido e compartilha aí nas suas redes sociais, tá bom? E não vai esquecer, você que não é inscrito ainda, faça sua inscrição e venha fazer parte da nossa grande família. E você que ainda não faz parte do nosso outro canal, nosso canal católico religioso, meu Deus, meu tudo, dá uma passadinha lá. Vem fazer uma visitinha pra gente. Tem filmes religiosos, terças, novenas e a gente posta vídeo todos os dias. E aqui no canal da Kiki em Arteira, segunda, quarta e sexta, tá bom? Bora lá, vamos começar a nossa arte de hoje. Bom, pessoal, para a gente fazer nossa almofada de ratinho, nós vamos precisar de dois pedaços de feltro de 30 centímetros cada um. Eu estou usando cor de pele, mas você pode fazer a cor preferida, tá? Vamos cortar aqui uma faixa preta que se encaixa aqui nas duas laterais da almofada, tá? Vamos cortar mais uma. E vamos encaixar ela aqui embaixo. Deixa eu posicionar a câmera aqui para vocês. Pronto. Então, uma faixa aqui e uma faixa aqui, ó. Formando o focinho do rato. Vamos cortar dois círculos e posicionar aqui para as orelhas. Mais dois círculos menores, fazendo o olho. E dois menorzinhos para complementar o olho. Vamos cortar uma tira arredondando aqui, porque ela vai ser dobrada para formar, tá? Eu vou costurar ela aqui para fazer o rabo do nosso rato. Então, primeira dica, tá? Vamos colocar um pinguinho de cola aqui. E outro aqui, para a hora que a gente passar a costura, a peça não sair mais do lugar e ficar mais fácil para a gente alinhavar, tá? Vamos fazer a mesma coisa aqui com a faixa. Só não podemos passar muito aqui rente, porque senão depois a agulha não entra na costura, tá? É só para não sair do lugar mesmo. Pronto. Vamos vir com as orelhas. Vamos enfiar ela aqui embaixo e colar. Que depois a gente vai alinhavar, então vai dar uma vida à nossa peça, tá? Vamos fazer a mesma coisa com a outra orelha. Pronto. Eu vou alinhavar a volta inteira, então, da minha almofada e vou alinhavar contornando todos os desenhos aqui do rosto do meu rato e já vou pregar o rabo. Depois a gente volta para encher nossa almofada de fibra, ok? Bom, pessoal, depois que a gente juntou todas as partes da nossa almofada, olha, eu já alinhavei todas as partes, deixei apenas uma abertura aqui, que é por onde nós vamos colocar a fibra, tá? Ou manta acrílica, ou espuma, pedaço de retalho, o que você tiver aí na sua casa tá valendo, tá? Então, agora eu vou encher a almofada, fechar essa lateral. E não vai esquecer, gente, que na hora de fechar a lateral, a gente tem que costurar o rabinho do rato, tá? Então, na hora que eu terminar essa etapa, eu volto pra mostrar o resultado final pra vocês.